Bom dia a todos. É muito prazer estar aqui com vocês hoje. Mais um webinar aqui da Anvisa, um seminário virtual. E hoje a gerência de MBVigilância falando para vocês sobre as orientações sobre a RDC, que foi recentemente publicada, que institui o Sistema Nacional de Biovigilância 339. Como que a gente vai trabalhar hoje, né? A gente vai apresentar para vocês o conteúdo e a gente, ao mesmo tempo, tem aqui na sala Leonardo Leitão, que é o gerente da Gerência de Vigilância e outros produtos de Gerência de Sanitária, e ele vai ficar no chat com vocês, nas perguntas e respostas, enquanto eu fico aqui apresentando o conteúdo. Assim que eu terminar também o conteúdo, né, a exposição, vocês podem ficar perguntando, fazendo perguntas ainda no chat, que nós iremos ficar aqui disponíveis para vocês aproximadamente umas 2 horas que a gente vai ficar disponível. Essa gravação, esse webinar vai ficar gravado e depois também vocês podem reacessá-la. E também multiplicar essa perspectiva, que vocês multipliquem esse conhecimento ou esse conteúdo para as outras pessoas que não puderem assistir nesse momento, ok? Então, vamos lá. Então, apresento aqui o webinar. Inicialmente, o conteúdo que eu vou apresentar para vocês vai ser sobre o processo de elaboração da RDC, que é a biovigilância. A gente não vai entrar muito nos conceituais, né, sobre o processo de gestão de risco, mas apresentar, na verdade, o conteúdo da resolução, o objetivo da resolução diretoria colegiada, alguns pontos relevantes dessa norma, né? Também uma prorrogação que nós conseguimos fazer de prazo para adequação à norma, por conta da situação atual sanitária de pandemia, e as perspectivas futuras. Enfim, antes disso, me apresentar, meu nome é Lara, eu sou médica, faço parte da equipe de biovigilância da Gerência de Vigilância da Anvisa. Então, inicialmente, o processo de elaboração da RDC, ele passou por um momento muito interessante, uma construção muito rica, de acordo com o programa de boas práticas regulatórias da Casa Civil para todos os órgãos federais. Nós fizemos, então, um exercício de levantar os problemas que estávamos enfrentando para ver se realmente a gente necessitava de uma resolução, de uma norma sanitária para esse problema. Então, o problema identificado no momento foi justamente a falta de informação relativa aos eventos adversos decorrentes do uso de células, tecidos e órgãos humanos e ou a ausência, né, dos procedimentos estabelecidos e padronizados para responder a tais eventos adversos. E o que nos levou, então, a elaborar essa norma sanitária? O que que tínhamos? Temos um elevado número de procedimentos, né, com o uso, a proposta terapêutica do uso de células, tecidos e órgãos. Temos também uma necessidade de intervenção nos riscos de transmissão de doenças infecciosas e não infecciosas que o uso desses materiais biológicos podem prevenir. Também precisamos aumentar o número de notificações de eventos adversos, porque não conhecemos ainda esse universo, o Brasil não conhece e precisa conhecer. Além disso, estabelecer responsabilidades, prazos e fluxos de ação para a biovigilância, para as informações dos eventos adversos em biovigilância. Além disso, reduzir os custos ao Sistema Único de Saúde, SUS. Ao longo
disso, né, desse processo, desse exercício, nós chegamos então a uma consulta pública, né? E a consulta pública ela foi disponibilizada para tanto para a sociedade, quanto fizemos também uma consulta dirigida para o SNVS, ou seja, o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, e conseguimos, então, elaborar, trabalhar mais o texto da proposta de RDC. Todo esse resultado está disponível, né? Ele é um exercício, as informações são transparentes, né? Então, estão lá no portal da Anvisa, vocês podem acessar o que as 40, os 40 respondentes ou contribuintes, vamos dizer assim, para a elaboração da RDC fizeram, né? Só lembrando que o Sistema Nacional de Biovigilância, não estamos falando aqui de um sistema informatizado, e sim de um sistema, ou seja, uma rede de atividades, de fluxos e de pessoas que se comunicam, se integram. Então, vamos entrar o que é a biovigilância. Só para contextualizar, né, já que a gente não vai entrar no conceitual. A biovigilância é um conjunto de ações sistemáticas de monitoramento, controle, que abrange todo o ciclo de células, tecidos e órgãos humanos, desde a doação até a evolução clínica do receptor e do doador vivo, com o objetivo de obter e disponibilizar informações sobre riscos e eventos adversos a fim de prevenir a sua ocorrência e recorrência. Então, vamos entrar agora no objetivo da resolução de diretoria colegiada. O objetivo principal da elaboração dessa norma, né, foi justamente termos o Sistema Nacional de Biovigilância, né? O objetivo dele é a melhoria da qualidade dos processos, né? Instituir o Sistema Nacional de Biovigilância, com o objetivo de melhorar a qualidade dos processos relacionado ao ciclo de células, tecidos e órgãos, em alinhamento com o Programa Nacional de Segurança do Paciente, que eu vou falar também mais adiante. E para chegar a esse objetivo, quais são as estratégias, então, né, que estabelecemos? É a determinar responsabilidades entre os integrantes desse sistema, fluxos, procedimentos e prazos para a vigilância dos eventos adversos relacionados à biovigilância, para todos os entes do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, assim como os estabelecimentos e profissionais de saúde que integram o Sistema Nacional de Biovigilância. Alguns pontos relevantes. Então, agora a gente vai entrar diretamente na norma propriamente dita. Só para destacar, aqui é um resumo dele, né, do texto da norma, é que a RDC, então, ela cria, ela institui o Sistema Nacional de Biovigilância, determina seus integrantes, seus corpos de ação, assim também como designa, né, determina uma designação de um profissional responsável pelas atividades de biovigilância dentro do estabelecimento de saúde, né, os seus integrantes, que eu também vou falar em seguida, quais são eles. Além disso, a norma determina a obrigatoriedade da notificação de eventos adversos em biovigilância e estabelece os prazos para as notificações. É importante ressaltar que a coordenação do Sistema Nacional de Biovigilância recebeu o respaldo da Procuradoria, que responsabiliza a Anvisa para esta coordenação nacional. Então, entrando, eu vou voltar só, exato, esse slide, que já aparece, então, aqui a abrangência. Então, no capítulo 1, seção 2,
2 da RDC, do texto da norma, ela determina, então, a abrangência, ou seja, quais são os seus componentes, seus integrantes do Sistema Nacional de Biovigilância. São os entes do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, né, todos os seus componentes de nível federal, estadual, municipal, assim como os profissionais de saúde e estabelecimentos de saúde que tenham atividades relacionadas ao ciclo de células, tecidos e órgãos. E aí, fechando mais o leque, né, em transplantes, enxertos e reprodução humana assistida. Tá? Importante também lembrar que o ciclo de células, tecidos e órgãos, né, o que, que é isso? O que, que é essa atividade? São todos os processos, sistemático que abrange todas as atividades, tanto de identificação, seleção, notificação do doador, a coleta de amostras, triagem, clínica social e física, laboratorial, a coleta e retirada de células, tecidos e órgãos, a avaliação, o seu processamento, acondicionamento, armazenamento, ou seja, todas as atividades que envolvem o uso terapêutico de células, tecidos e órgãos. Além também, né, do segmento, ou seja, o follow-up dos receptores e doadores vivos de células, tecidos e órgãos. Okay? E quais são esses estabelecimentos de saúde? Aqueles que têm atividade relacionada ao ciclo de células, tecidos e órgãos, mas para deixar claro, né, tem também um item falando que a norma tem um item falando que quais são os estabelecimentos? São os hospitais, ou seja, os centros transplantadores, né? Tanto os centros também que fazem, que se determinam, né, aqueles centros de captação, além dos centros transplantadores, que são autorizados, né, gerenciados pelo Ministério da Saúde. As clínicas, ou seja, que clínicas são essas? São as clínicas que usam tecidos e células, né, para o transplante, enxerto e reprodução humana assistida, os consultórios, lembrando aqui do uso do tecido ósseo humano para a área de odontologia, né, que usa banco de ossos, né, vamos dizer assim, os ambulatórios, serviços de urgência e emergência, além também dos bancos de tecidos, bancos de células e tecidos germinativos, os centros de processamento celular, tipo 1, né, tipo 2, de natureza pública, privada, filantrópica, civil ou militar. Além disso, é importante destacar a exclusão da abrangência da norma, né, que ela não se aplica aos ensaios clínicos e uso terapêutico de produtos de terapias avançadas. Por quê? Porque existe uma norma específica para esse tipo de produto e atualmente vigente a norma, recentemente publicada, que designou então o escopo, né, esses produtos para a vigilância da fármaco. A vigilância pode ser usada na farmacovigilância, assim como os produtos biológicos, como vacina, alérgenos, hemoderivados, já são estabelecidos sob o escopo da farmacovigilância. E, lógico, também o sangue e hemocomponentes, que fazem parte do escopo da hemovigilância de longa data. Bom, então, o capítulo de a seção de definição, né, as definições, seção 3, eu só pensei aqui uma definição, mas vocês podem fazer a leitura da RDC bem minuciosa, eu faço um convite para que vocês façam isso, né, da leitura minuciosa, e vocês vão ver que uma das definições é justamente o evento adverso, que a gente fala durante o corpo todo da norma, né? Então, um evento adverso é qualquer ocorrência desfavorável relacionada à doação, retirada ou coleta, né, dependendo de que material, que produto material biológico a gente está falando, avaliação, processamento, armazenamento, distribuição e ao procedimento do uso de células, tecidos e órgãos em receptor ou doador. Podendo ou não, vejam, podendo ou não, esse é o diferencial,
levar a transmissão de uma enfermidade, risco à vida, deficiência, incapacidade ou hospitalização, ou ainda a prolongação do tempo de enfermidades ou hospitalização e morte. Então, em seguida, eu apresento para vocês uma figura que ela está no manual de biovigilância. Eu também faço convite que você para vocês lerem esse material, folhear esse material, que foi publicada na sequência da publicação da norma, justamente para vocês entenderem do que a gente está falando, né? As definições, elas estão para a biovigilância, assim como estão para a hemovigilância, ok? Então, o que que a gente está falando? Dos eventos adversos passíveis de notificação para a biovigilância, né? Mais adiante eu vou falar com mais detalhe, mas por que que a gente considera eventos adversos para a biovigilância? São todos os eventos, né? Os quase-erros, os incidentes, as reações adversas, ok? Então, se eu pudesse ficar aqui falando para vocês, eu escolheria esse slide que eu falaria durante praticamente meia hora. Mas a gente vai entrar na sequência e eu vou retornar com esse detalhe para vocês lá adiante. Em seguida, no capítulo 2 da seção 1, né, entra então nas atividades, a norma determina as atividades do Sistema Nacional de Biovigilância e vai depois entrando no detalhe. Então, de uma forma geral, né, os integrantes, os componentes do Sistema Nacional de Biovigilância, eles vão ter então que identificar o evento adverso, registrar este evento identificado, processar e analisar as informações, além de monitorá-los e intervir nos riscos. Ou seja, o que que eu estou falando? Nada mais é do que o processo de gestão de riscos publicada pela ABNT 31.000, ISO 31.000. Lembrando que a finalidade do monitoramento é obter informações acerca de prováveis efeitos adversos, não desejados, né, ou inesperados, que podem surgir ao longo do uso das terapêuticos de órgãos, tecidos e células, em todas as etapas do processo. Mais detalhadamente, então, a norma também detalha as atividades para a Anvisa, ou seja, a Coordenadora Nacional do Sistema Nacional de Biovigilância. Então, a Anvisa precisa viabilizar e manter um sistema de informação, ou seja, as informações elas precisam chegar, precisam sair, precisam ter tratamento, né? Então, é isso que a norma determina para a Anvisa fazer como atividade. Além disso, estabelecer o fluxo e procedimentos de notificação também tem que ser estabelecido. Identificar e divulgar sinais ou alertas rápidos de alcance nacional, quando necessário, né, por algum evento inesperado, né, ou algum evento que seja importado, né, de outros países, evento adverso, né. Além disso, destacamos aqui o assessoramento e a cooperação com as vigilâncias sanitárias estaduais e municipais na investigação dos óbitos, né, que forem notificados. Além disso, acompanhar a investigação dos casos de transmissão de doenças, né, tanto infecciosas como não infecciosas, em conjunto com as vigilâncias. E as vigilâncias devem, então, promover uma articulação com os integrantes do Sistema Nacional de Biovigilância para, então, disparar o processo de investigação e articular-se também com a vigilância epidemiológica local. Ok? Então, essas ações, elas precisam ter uma pactuação no âmbito tripartite, bipartite e devem constar nos planos estaduais e municipais de saúde de cada unidade federada. Bom, a norma também determina, então, as atividades para os profissionais e estabelecimentos de saúde que fazem parte desse Sistema Nacional de Biovigilância. E quais são eles? Quais são as atividades? Então, eles precisam identificar, registrar e analisar, além disso, notificar e investigar os eventos adversos.
eles precisam também aplicar os fluxos e procedimentos que foram determinados pela Coordenação Nacional Anvisa e monitorar e implementar ações de controle relativo à transmissão das doenças infecciosas, doenças neoplásicas, que são passíveis de transmissão pelo uso de células, tecidos e órgãos. Além disso, precisam comunicar de maneira imediata os eventos adversos graves e óbitos às instituições e aos profissionais de saúde envolvidos. Ou seja, o fluxo de comunicação precisa estar bem delineado. E mais adiante eu vou falar sobre esses prazos de comunicação. Continuando com as atividades, a norma também traz que os profissionais de estabelecimentos de saúde do integrante do sistema de biovigilância, eles precisam notificar oportunamente, ou seja, de forma que a gente consiga, então, estabelecer algumas barreiras para mitigar o risco, né, dos eventos adversos. Então, eles precisam notificar a coordenação do Sistema Nacional de Biovigilância por um instrumento determinado pela Anvisa. A norma traz dessa forma e a gente vai debater isso mais adiante também. Também é atividade dos integrantes do Sistema Nacional de Biovigilância a investigação do evento, o evento adverso, né, articulando-se, né, com os integrantes do Sistema Nacional de Biovigilância. Além disso, também é necessário que os profissionais e os estabelecimentos, né, constituintes, né, componentes do Sistema Nacional de Biovigilância, trabalhem a capacitação da sua equipe técnica, da sua equipe de profissionais. Além disso, fazer uma forma, né, as estratégias de divulgação dessas atividades, educação e a promover a cultura de segurança que, na verdade, norteia todas as atividades de biovigilância, né, desse processo de trabalho novo aí que a gente está trazendo para vocês, né. Em seguida, a gente também faz um recorte e eu quero destacar aqui, né, com bastante importância para que vocês entendam que o profissional responsável, existe então essa figura do profissional responsável determinada pela RDC, que é o profissional que tem que ser designado pela direção do estabelecimento, seja ele um banco de tecidos, seja ele um hospital, um centro transplantador, seja ele uma clínica, um consultório, né, para executar as atividades de biovigilância, tá? Porém, também se destaca na RDC que a ausência desse profissional designado não exime a instituição, ou seja, o estabelecimento, da responsabilidade da notificação dos eventos adversos. É importante destacar isso. Então, entrando no capítulo 2, seção 2, dos eventos adversos da RDC, a gente vai fazer um recorte aqui das atividades que esse profissional responsável pelas atividades de biovigilância vai executar. Então, ele é dentro do estabelecimento responsável pelo monitoramento dos eventos adversos, né? Então, ele está incumbido da investigação dos eventos relacionados à biovigilância, para aplicação também de medidas corretivas e preventivas. Além disso, ele vai ser então responsável pelo registro do evento adverso no estabelecimento. Ok, retomamos, perdão, foi uma instabilidade do sistema.
Retomando, então, eu vou começar então, falando novamente que o profissional designado pelas atividades de biovigilância dentro do estabelecimento, né, ele precisa ser responsável pelo monitoramento dos eventos adversos, o que acontece do universo de eventos adversos dentro daquele ambiente, dentro do seu âmbito de atuação. Além disso, ele vai ser responsável pelo registro e comunicação desse evento adverso com todos os integrantes do Sistema Nacional de Biovigilância que estiverem envolvidos com este evento adverso. E, além disso, o responsável também fica incumbido de fazer a notificação à Anvisa. Lógico que a notificação, mais adiante também eu vou mostrar para vocês o formato da notificação, né? Estão falando aqui que está sem áudio, mas a gente retornou aqui na minha tela, está aparecendo que está ok. Então, vou continuar. Então, ele fica responsável pela notificação à Anvisa, mas a notificação ela pode ser feita mais adiante pelo profissional de saúde envolvido ou até mesmo pelo cidadão. Além disso, o profissional responsável pelas atividades de biovigilância, ele também fica, né, atuará como interlocutor dentro do seu estabelecimento, né? Ele vai ser um ponto focal para biovigilância dentro do seu estabelecimento e responderá, né, estará disponível à autoridade sanitária competente quando for acionado, seja quando necessário. Agora, uma outra coisa também muito importante para trazer para vocês é o artigo 11 da RDC, que na seção 2, né, que o profissional responsável pelo doador ou receptor, né, e receptor, ou seja, o médico assistente, toda aquela equipe responsável pelo processo, né, doação, transplantes, ou processo de coleta, transplantes, né, todo o escopo que a gente está falando aqui da biovigilância, seja ele transplante, enxertia ou reprodução assistida, ele é responsável, ele precisa identificar o evento adverso. Por isso a necessidade da capacitação desse profissional responsável pelos pacientes, né? Vamos dizer assim. Porque ele vai identificar o evento adverso e ele comunica, então, a ocorrência desse evento adverso ao profissional responsável de biovigilância no estabelecimento. Outra coisa também que a gente precisa destacar é que a notificação do evento adverso, ela se torna, então, no âmbito, né, do campo da biovigilância, ela se torna obrigatória, né, e deve ser realizada pelo estabelecimento onde ocorreu o evento. Porém, eles também, a notificação também pode ser feita pelos outros estabelecimentos que estiverem envolvidos com esse evento adverso particularmente, ok? Pode acontecer a duplicação, duplicidade, desculpa, dessa notificação. Porém, ela é sim obrigatória para o estabelecimento onde ocorreu o evento. Agora a gente vai falar então de prazos. A RDC, ela também traz os prazos para notificação. E eu quero destacar aqui, então, que nesta RDC, ela traz que os eventos adversos leves e moderados, eles são de notificação compulsória, porém até o 15º dia útil do mês subsequente. E mais para frente eu vou falar quais são eles. Lembrando aí aquela figura que eu mostrei inicialmente.
E também a RDC traz que a notificação imediata precisa ser feita, ou seja, uma comunicação em até 24 horas a partir do conhecimento da ocorrência do evento adverso grave e óbito. Existe esse diferencial, então, de acordo com a gravidade do evento, né, a classificação do evento em termos de gravidade. Os eventos graves e óbitos precisam de uma comunicação imediata em até 24 horas, a partir do conhecimento da ocorrência do evento. A autoridade sanitária competente do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, ou seja, a Anvisa, às vigilâncias estaduais e municipais e aos demais entes que necessitam iniciar ações, disparar ações corretivas ou preventivas que precisam ser imediatas. Né? Então, essa comunicação, ela pode ser feita fax, telefone, meio eletrônico, meio físico ou outra via. E aqui eu também faço esse destaque na seção 2, artigo 13 da norma, para a reprodução assistida, que nos casos de coleta e manipulação de gametas e embriões, será então considerado um evento adverso grave qualquer evento indesejado, inesperado, associado a qualquer etapa do processo, desde a coleta até a sua transferência, porém que interfira então na qualidade do embrião, na perda de material biológico ou na sua transferência a uma pessoa não destinada a este material biológico. Assim como ao nascimento de uma criança em virtude da implantação de gametas ou embriões de doador portador de doença genética grave ou potencialmente fatal. Então, esse é o detalhe que a gente traz na norma para a área específica de reprodução humana assistida, que faz parte do escopo da biovigilância também. Em seguida, nas disposições finais e transitórias, eu também gostaria de destacar que foi feito então no artigo 17 da RDC 339 a modificação do parágrafo único do artigo 3º da IN, né, a Instrução Normativa número 1 de 2015, que determina procedimentos para o Sistema Nacional de Imunovigilância. Então, aqui eu só trouxe qual era o texto, né, da IN e o que foi retirado, então. Então, o que que eles consideram, né? A IN considerava, ela foi atualizada, né? Então, são eventos adversos do ciclo do sangue as reações à doação de sangue, células progenitoras hematopoéticas, os incidentes, quaseemias e reações transfusionais. Então, aqui está taxado. Então, saiu do escopo da hemovigilância as reações adversas à doação de células progenitoras hematopoéticas, ok? Então, não faz parte do escopo da hemovigilância e passa a ser, então, do escopo da biovigilância. E foi por isso que nós, então, logo que foi publicada a RDC 339, em seguida, nós refizemos a ficha de notificação da biovigilância, incorporando as reações à doação desse pH. Enfim, caminhando então, diante de toda essa situação sanitária que nós estamos atualmente da pandemia, e também conforme outras normas que foram prorrogadas aqui na Anvisa, nós também identificamos uma necessidade de prorrogação para adequação a norma de biovigilância que foi publicada em fevereiro. Recentemente, agora dia 21 de agosto, né, se não me engano foi publicado no Diário Oficial dia 26 de agosto, 28, a RDC 414, que ela apenas faz uma prorrogação do artigo 15 da RDC 339, ou seja, ela prorroga por mais 120 dias o prazo para adequação à norma da biovigilância. Então, contados a partir do dia 29 de julho. Mas é
destacar que a notificação compulsória, ela continua sendo compulsória desde o dia que entrou em vigência a RDC 339. Ou seja, desde o dia 1º de abril de 2020, a notificação para fins de biovigilância tornou-se compulsória para todos os integrantes do Sistema Nacional de Biovigilância. Enfim, caminhando para o final, então, a gente traz aqui as perspectivas futuras que a Anvisa e todo o corpo de especialistas e de consultores que discutem biovigilância junto com a Anvisa e Ministério da Saúde trazem, então, para vocês o que nós pretendemos atuar, né, disponibilizar para todo o público envolvido com o Sistema Nacional de Biovigilância. Perdão, porque pulou um slide. Então, o que nós estamos elaborando, trabalhando arduamente nesses últimos tempos para oferecer para todo esse público que faz parte do Sistema Nacional de Biovigilância a partir da publicação da norma? Então, precisamos, então, fortalecer as ações de vigilância sanitária em biovigilância. Então, para isso, nós convidamos a Universidade, a Unifesp, a Escola Paulista de Enfermagem da Unifesp, através do fomento do PNUD, para trabalhar esse item do fortalecimento das ações em biovigilância. E eles estão executando juntamente conosco, de uma forma com alta excelência, então, um plano de comunicação de risco para a biovigilância, que foi uma necessidade identificada lá no começo da elaboração da norma, conforme eu apresentei para vocês, ou seja, desde 2016, 2017, que nós identificamos essa necessidade como uma estratégia de fortalecimento das ações de biovigilância. Além disso, também está sendo elaborado um guia de boas práticas em biovigilância e apoio decisório no processo transplante, doação transplante, que também vai ser trazido para vocês como material de consulta e de guia mesmo, né, para todas as ações dos componentes do Sistema Nacional de Biovigilância. Além disso, vão ser feitos alguns treinamentos para o Sistema Nacional, para os entes do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária e para os componentes do Sistema Nacional de Transplantes, né? Ou seja, as coordenações estaduais de transplantes, as organizações de procura de órgãos, os bancos, tecidos, células, eles vão estar aqui contemplados nesse treinamento que vai ser elaborado pelo projeto PNUD. Também, além disso, vão ser feitas algumas capacitações dos profissionais envolvidos, né, para além dessa oferta de treinamento do PNUD, a Anvisa também planeja a capacitação de todos os profissionais, contemplando aí a capilaridade das ações de biovigilância, né. Está sendo elaborado um módulo do sistema, aí sim, sistema informatizado para biovigilância, né, que eu apresento para vocês a figura, que ele está agora nesse momento servindo para um projeto, para o projeto PNUD, né, junto com a Unifesp, um diagnóstico situacional da biovigilância no país, ou seja, acredito que algumas pessoas que estão nos ouvindo agora devem estar participando dessa pesquisa situacional
e já deve conhecer então esta plataforma. É, além disso, né, também pensei aqui uma outra atividade, né, uma outra perspectiva que requer uma mobilização de todos nós, né, que é a pactuação das ações de biovigilância no âmbito tripartite, bipartite, para as coordenações de vigilância sanitária, eu diria até para as secretarias estaduais e municipais de saúde, além disso, para as centrais estaduais de transplantes também. Bom, enfim, eu encerro aqui a primeira parte, mas como a gente ainda tem algum tempinho, eu vou dar sequência, tá, para uma fala bastante expositiva do que como trabalhar, né? Quais são os passos para a notificação em biovigilância? Afinal de contas, a RDC traz essa obrigatoriedade para vocês. É, a gente gostaria muito de ter um outro momento de fato, fazer um exercício conjunto com vocês. Eu acredito que mais adiante a gente venha disponibilizar, consiga fazer isso com vocês, trazendo alguns exemplos para a gente apresentar o que é notificado e como notificar. Enfim, na sequência, então, eu trago para vocês uma forma expositiva, bem lúdica, dar algumas perguntas e respostas de como notificar em biovigilância. Então, aquelas perguntas-chaves, né? O que notificar, quando, onde, quem, como e por quê? Pode ser que atualmente, nesse momento, eu não consiga fazer todas essas respostas ou mais outras perguntas, né, que tiverem aí, mas a gente está num processo construtivo e é por isso que a gente vai trazer algumas respostas, mas não todas elas agora nesse momento. Então, vamos lá com a primeira pergunta. O quê, né? Quais os tipos de eventos adversos eu devo notificar? Então, lembrando que eu destaquei uma das definições que está contemplada na norma é justamente o evento adverso, né? Então, para lembrar que o evento adverso para fins de biovigilância são todos os eventos que podem ou não levar, culminar, né, a um dano no receptor ou doador vivo. Então, para notificar, né, a biovigilância ou ao Sistema Nacional de Biovigilância, que ele é centralizado nesse momento, vocês vão notificar a Anvisa nesse momento, é o quê? É a reação adversa, né? É aquele evento que causa dano em graus variados, né, ao sujeito das ações, né, das atividades de transplante, reprodução assistida e enxertias, né, que podem resultar ou não, essas reações, elas podem ou não resultar de um incidente, né? Então, todo incidente grave que causa um dano, ele vira, todo incidente, perdão, que causa um dano, ele vira uma reação adversa. Então, ela é passível de notificação à Anvisa. Não quer dizer que os outros não sejam necessários serem tratados dentro do estabelecimento onde ocorreu esse evento. Eles vão ser registrados, eles vão ser comunicados, eles vão ser tratados. Mas para fins de notificação à Anvisa, apenas as reações adversas, independente do seu grau de gravidade, ela deve ser notificada dentro dos casos que a gente destacou para vocês. Então, o que precisa ser notificado à Anvisa? São as reações adversas. E o que são reações adversas? Vocês podem encontrar lá no manual de biovigilância. É uma resposta inesperada do doador ou do receptor, incluindo doenças transmissíveis, associadas à obtenção ou aplicação de células, tecidos e órgãos humanos que resultem em morte ou risco de morte, invalidez ou incapacidade, ou que gere uma hospitalização, ou enfermidade, ou ainda prorrogação do tempo de enfermidade ou hospitalização. Ou seja, é o evento que causou o dano. Então, ele deve ser notificado à Anvisa. Em seguida,
eu respondo. Então, quais são as reações, quais são os eventos adversos que devem ser notificados? São as reações adversas, repetindo, né, o que eu já trouxe a definição aqui para vocês, dentro dos procedimentos de transplantes, enxertos e reprodução humana assistida. Quais são os sujeitos? Os doadores, receptores, né, doadores vivos e receptores, seja o evento confirmado, já confirmado, de acordo com a investigação realizada no momento, né, no local, ou mesmo em suspeita, ou sob suspeita de ser atribuído ao procedimento transplante, enxerto ou reprodução humana. Então, só título de ilustração, quais são os objetos, né? Os produtos médicos de origem humana que nós estamos falando no escopo da biovigilância, repetindo, são as células, tecidos e órgãos, aqueles utilizados em transplantes, enxertos e reprodução humana, e os eventos, né? Os eventos são os eventos adversos graves, ou seja, os incidentes graves que levam a uma reação adversa, né? São elas as infecções, neoplasias ou alterações genéticas, entre outras. E quais são os sujeitos? Os doadores vivos, os receptores e, se falando de reprodução assistida, a prole. E quais os prazos? Repetindo, né? O que a gente já apresentou para vocês. O artigo 12 da norma traz que os eventos graves, os óbitos atribuídos aos eventos adversos, né, eles devem ser notificados de forma imediata dentro de 24 horas. E os eventos adversos, ou seja, as reações adversas, moderadas e leves, elas devem ser notificadas até o 15º dia útil do mês subsequente à sua identificação. Tá? E existe também a possibilidade de retificação dessa informação que foi enviada na ficha de notificação. Ou seja, existe a possibilidade de fazer informações complementares àquelas informações inicialmente enviadas. Então, onde que vocês, né, devem notificar a Anvisa? A gente traz aqui, então, uma figura do portal. Nosso portal, ele tem ali na área de atuação, então, fiscalização e monitoramento, vocês vão entrar no portal da Anvisa, né, o portal eletrônico da Anvisa. Em seguida, vocês vão rolar a página até embaixo e vão ver a área de monitoramento biovigilância, ou seja, todas as áreas, né, as vigilâncias pós-uso, pós-comercialização, e a biovigilância é uma delas. Então, tem lá o íconezinho da biovigilância, onde vocês vão clicar e não vai abrir, lógico, inicialmente a ficha, mas no corpo, né, durante todo o texto desse portal, vocês vão ver várias indicações, notifica aqui, ou notificações em biovigilância. E aí, a notificação, ela deve ser feita hoje, o instrumento determinado pela Anvisa hoje para notificação é a ficha do FormSUS, conforme vocês estão vendo aqui. Então, é essa ficha que já está em vigência e já está no portal disponível desde 2015. Ela foi só feita uma atualização por conta da incorporação das reações adversas à doação de células progenitoras hematopoéticas, mas ela está vigente e ela que deve ser utilizada nesse momento. Então, quem pode notificar? Qualquer pessoa, até mesmo cidadão. Mas qualquer profissional de saúde, sim, profissional de saúde responsável envolvido no processo de biovigilância. E cabe destacar que não há necessidade de cadastro junto à Anvisa para notificar. Mesmo porque a gente está utilizando nesse momento a ficha FormSUS, que ela não requer um cadastro prévio. Então, vocês cliquem ou no portal ou naquele endereço, né, que eu mostrei, vou voltar aqui na ficha, né, e vocês têm acesso à ficha de notificação para alimentação, a preenchimento dessa ficha e envio para a Anvisa. Então, mostrando aqui para vocês ainda, né, a área
como vocês podem notificar, vocês entrando no portal da Anvisa na área de biovigilância, vocês têm, então, no corpo do texto, vários momentos que trazem para vocês, levam vocês aonde notificar. Né? Então, quem pode notificar? Nós temos aqui tanto o cidadão, pelo movimento, importante movimento de empoderamento do cidadão, né, como parte, né, das barreiras do evento adverso, para mitigar o evento adverso, né, um evento nacional, internacional, diria, né, e além disso, o próprio profissional de saúde, que é o responsável envolvido no evento adverso. E como notificar? Então, há várias referências para notificação. E, particularmente, a Anvisa, então, publicou dentro do portal da Anvisa, da área de biovigilância, vocês podem ver, então, que nós temos, então, as publicações, né, o campo de publicações, onde existe lá o material disponível para vocês entenderem um pouco mais o processo, as diretrizes, os fluxos, né? Então, manual de biovigilância e as orientações de preenchimento da ficha, especificamente dessa ficha de notificação em biovigilância, que é o instrumento oficial, instrumento determinado pela Anvisa nesse momento para recebermos as notificações, ok? Eu só vou retornar aqui porque nós destacamos também que nós temos no nosso portal o caminho para chegar na Biblioteca Notify, que a Biblioteca Notify, então, é um instrumento muito importante da Organização Mundial de Saúde para eventos adversos no campo da utilização terapêutica do sangue, células, tecidos e órgãos, onde existe um repositório de casos, né, que podem ser estudados, pode ser feito o acesso para observar ou para estudar se outros casos semelhantes ao que vocês se depararem já foi feita uma investigação e como foi feita essa investigação, ou seja, todo esse processo, né, de aprender com os erros, esse caminho, esse material, ele pode ser acessado na Biblioteca Notify. Que mais adiante também existe uma cooperação, a proposta de cooperação do Brasil com a OMS para que essa biblioteca seja toda traduzida para o português, para ter um acesso mais fácil de todos nós. Então, aqui, novamente, o material disponível. E outra coisa também que trago aqui como destaque é que todo o marco regulatório do Sistema Nacional de Biovigilância, ele teve uma base normativa. Então, é muito importante destacar essa base normativa, que veio desde lá de 2009, quando se determinou o sistema de vigilância pós-uso, pós-comercialização, pela portaria 1660, né? E que a biovigilância é um componente desse sistema de vigilância pós-uso. Além disso, também o arcabouço legal para o marco regulatório da biovigilância também é a portaria 529 e a RDC 36, que trazem, então, contribuem, né, para a determinação do Programa Nacional de Segurança do Paciente dentro do país, né, o Programa Nacional de Segurança do Paciente. Além disso, a RDC 55, que ela determina boas práticas para o uso do tecido humano no Brasil. E também, aqui eu percebi que deixamos de colocar, mas a RDC Anvisa número 214 de 2018, que traz as boas práticas para células humanas, para o uso terapêutico de células humanas também, faz parte do arcabouço legal aqui da biovigilância, né?
Bom, e por que notificar? Qual a importância de notificar esses eventos adversos? Porque os eventos adversos ocorridos de forma imediata, né? Qual a ação imediata que pode ser feita? Ele pode determinar, então, através da notificação, através do registro, da comunicação e a notificação desse evento adverso, pode-se determinar de forma imediata a quarentena ou o recall, né, se for necessário, desses tecidos, essas células e dos órgãos, órgãos humanos, quando há uma ocorrência de um risco inesperado no receptor, uma vez realizada já a extração para a proteção de outros potenciais receptores, ou seja, para mitigar o risco nos demais receptores envolvidos. Então, essa é a importância da notificação desses eventos adversos, de uma forma que o nível federal consiga enxergar onde estão acontecendo os eventos adversos, né, para poder fazer, então, medidas corretivas, preventivas e trazer todos o sistema nacional, todos os componentes do Sistema Nacional de Biovigilância para atuar nesse mesmo evento para que o desfecho seja o melhor possível nesse momento. Ou seja, em seguida, de médio a longo prazo, por que que a gente atua? Para facilitar, por que que a gente notifica, né? Para a gente determina a notificação do evento adverso, para facilitar uma completa e exaustiva investigação das causas deste evento adverso, de tal maneira que se possa, então, instaurar medidas oportunas que evitem a recorrência desse evento e para melhorar, ou seja, um olhar retrospectivo de todo o processo e para trazer a melhoria, então, desse processo e aumentar a segurança dos pacientes, tanto os doadores e receptores. Portanto, desta forma, e aqui cabe destacar que todos os envolvidos, todos os componentes do Sistema Nacional de Biovigilância, seja ele do Sistema Nacional de Transplante, do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, dentro do Sistema Nacional de Transplantes, as coordenações, né, as centrais estaduais de transplantes, todos os seus membros executores, né, todos os braços executores do Sistema Nacional de Transplantes, eles precisam estar envolvidos e comunicados desses eventos adversos para que as medidas, de interrupção ou de mitigação desse risco sejam realizadas. Caso contrário, outros eventos irão acontecer ou a gente não consegue fazer uma melhoria do próprio processo de doação transplante, né? Mais especificamente dessa área de atuação do escopo da biovigilância, certo? Então, eu encerro aqui a minha fala, mas nós estamos então disponíveis aqui para vocês no perguntas e respostas desse programa, né, do próprio Skype, para que vocês então sejam contemplados. Então, vou voltar aqui para o meu vídeo. A gente está só tentando voltar aqui para o vídeo, e para a gente só poder dar as palavras finais e me despedir de vocês, mas a gente continua aqui no chat, tanto o Leonardo está aqui junto comigo, né, o gerente da gerência de Enobiovigilância, produtos saneantes, cosmetovigilância, ou seja, GHBio, né, nós estamos aqui disponíveis para vocês. A gente continuar falando sobre a biovigilância, esse material que eu apresentei para vocês. Um minutinho.
Enquanto a gente está restabelecendo um vídeo para vocês, só para a gente poder se despedir, eu acho que a gente pode falar aqui nos minutinhos finais, um questionamento que chegou sobre a importância da biovigilância para fazer parte, então, do plano estadual de saúde e que deve sim fazer parte, né? Na verdade, veio o questionamento, deve fazer parte? A gente entende, e todos os profissionais envolvidos, né, na área de segurança do paciente, que é o nosso guarda-chuva, né, entende que sim, que a biovigilância ela deve ser sim contemplada nos planos estaduais de saúde, os planos municipais também, como uma ação que determina, que traz, né, instrumentos, a oportunidade de segurança dos pacientes, dos receptores e dos doadores vivos, né, envolvidos. E aí, falando mais da reprodução assistida, então, dos casais envolvidos com todos, com o procedimento de reprodução. Então, são esses sujeitos, né, que são serão protegidos aí pelas ações de biovigilância. Então, eles devem fazer sim, deve fazer parte, estar contemplada. A gente sabe que alguns planos já foram publicados, mas eles estão agora em pleno momento de revisão e devem ser revisados, contemplando então, ou visualizando, né, mais adiante, que seja as ações de biovigilância para que essas ações então sejam executadas a nível na ponta, né, que a gente fala, pelos profissionais de saúde, de uma forma que todos sejam envolvidos de fato, engajados, né, nessas atividades. Como estamos aqui já com o nosso tempo bastante curto, então eu acabo aqui, vou me despedir de vocês, assim, na perspectiva de ter um outro momento que a gente consiga trazer, então, alguns exemplos, né, já que as oficinas vão trazer isso para vocês também, os treinamentos, mas a gente também tem um alcance muito grande com essas oportunidades, né, através desses webinars, esses seminários virtuais, que a gente pode tirar as dúvidas de vocês no fazer, né, quando os profissionais que vão, todos envolvidos, né, que vão executar as atividades de biovigilância, podem então visualizar um pouco melhor o que é fazer a biovigilância, e a gente dá uma perspectiva de trazer esse momento para vocês mais adiante, certo? Então eu acho que eu termino aqui, então eu termino essa transmissão, mas eu vou continuar no chat com vocês, nas perguntas e respostas. Vocês podem mandar essas perguntas e respostas, elas, mesmo terminando a transmissão, elas vão ser analisadas, né? Elas vão ser respondidas e em seguida, quando nós tivermos esse vídeo editado, nós vamos também colocar, além do vídeo, colocar todas as perguntas com as respostas disponíveis no portal da Anvisa para vocês novamente revisarem esse conteúdo. Então, é isso. Agradeço novamente a disponibilidade de vocês por assistirem ou aqueles que ainda vão assistir essa transmissão, colocar a equipe de biovigilância, a equipe da GHBio à disposição de vocês, o nosso compromisso, né, de atendimento de todos vocês, né, para que a gente consiga, então, de fato, implantar, né, o Sistema Nacional de Biovigilância no nosso país. Então, muito obrigada e um bom dia.
dia para vocês e uma boa semana, restinho de semana, né? Então, muito obrigada e até mais. Até logo.